Fala aí, seus viciados de plantão, beleza? Eu sou o Rádio, estamos aqui para mais um vídeo. E speedrun já não é uma coisa muito fácil de se fazer, né? Vocês veem aqui os vídeos de speedrun e vocês acham alguns caras que são realmente mitos. Porque os caras são viciados, os caras vivem o jogo para poder conseguir bater o seu recorde pessoal. Entretanto, existem alguns jogos que são muito mais difíceis do que outros de realizar a linda e bela speedrun. Pra zerar ali o jogo em tempo recorde, você tem que suar a cueca, velho, porque é difícil pra caramba. E nós vamos falar, essencialmente, desses games aqui, os jogos que são mais difíceis de se realizar speedruns aí, e que os caras meio que sofrem pra conseguir fazer tal feito. Então, antes da gente começar o vídeo, ajuda nós aí, deixa o likezão, e não se esqueça, se inscreve aqui no canal. Estamos tentando aí manter uma maratona de finais de semana de speedrun, até a gente não ter mais speedrun pra fazer, mas vamos indo, vamos indo. Então, vambora pro vídeo. Primeiro aqui, Sekiro Shadows Die Twice. Um dos jogos aí mais recentes lançados aqui, mas que por si só já é muito difícil. Sem levar speedrun em consideração, é um jogo mais difícil lançado esse ano, talvez. E como se não bastasse, a speedrun dele também é meio complicada de se fazer, principalmente na categoria N%, que é a categoria que você pode fazer qualquer tipo de bug que o jogo permitir. E é aí que fica muito mais difícil, porque os bugs desse jogo aqui pra encaixar requer habilidade e bastante sorte também, porque eles são muito difíceis de ser encaixado. Existe uma série de bugs como pular mapas, entrar por dentro de paredes e nadar no meio do mapa voando lá, que é Goku. Mas que pra encaixar esses bugs não é uma coisa muito fácil, velho. Então é tipo uma parada daquele filme Armadilha, vocês já viram? Que a mulher fica treinando pra passar os lasers pra assaltar, acho que é o banco, não sei. É quase isso, porque tem algumas partes que você anda por dentro do mapa que você tem que decorar, porque senão simplesmente você cai num limbo. E aí o seu personagem morre e você tem que tentar encaixar o bug de novo. Então a dificuldade dele é que você tem que decorar os caminhos quando você faz aqueles bugs de entrar no mapa, decorar eles e saber pular e poder passar pelo momento certo, que é muito complicado. Eu falo pra vocês, tem gente que falou que ah, é muito fácil zerar com bugs, né? Quero ver zerar aí sem bugs. Cara, eu garanto que zerar o Sekiro sem bugs, matando o chefe a chefe, é mais fácil do que ficar tentando encaixar esses bugs. É muito hardcore, a grande parte deles, pra você conseguir fazer funcionar. Então, se você vê um cara que encaixou vários bugs no Sekiro ali de primeira e conseguiu passar, saiba que ele treinou por muito tempo e é difícil pra caramba. Então, torna aí uma das speedruns mais difíceis aí, mas que os caras já estão zerando em 20 e poucos minutos, os poucos ninjas aí que tem paciência pra isso. Outro jogo que já é difícil sem ser speedrun é a Wanna Be The Guy. Quem já ouviu falar desse jogo aí, que tem várias e várias referências a vários jogos do Nintendinho, que é legal pra caramba. Ai, propriedade intelectual, que delícia. E esse jogo aí, ele é muito difícil, porque ele não é aquele tipo de game que você vai jogando, vai treinando e vai melhorando suas habilidades. Não, aqui você pode jogar 500 vezes que você vai morrer. Simplesmente que ele é um jogo apelativo, cheio de surpresas, cheio de armadilhas no meio do mapa, que o único jeito de você passar é simplesmente decorando tudo o que acontece. E como se não bastasse, além de você ter que decorar tudo o que acontece, você tem que fazer isso no tempo mais rápido possível no caso das speedruns. E é aqui que o bicho pega, porque se você for ver as speedruns desse jogo, elas são até bastante discrepantes, cara. Tipo, vai de 28 minutos até 1 hora e 41 minutos, mano. Então, não é uma speedrun muito fácil de se fazer. E isso depende exclusivamente da habilidade do cara. Porque, por mais que o cara tenha decorado o jogo, querendo ou não, às vezes ocorre um deslize. Porque tem muita coisa no I Wanna Be The Guy que tem que ser feito milimetricamente certo, cara. Então, qualquer errinho, o cara vai morrer e vai voltar ali no início perdendo alguns segundos, alguns minutos, dependendo do tempo que ele errar, fazendo aí os recordes cada vez ficarem um mais longe do outro. Muitos caras aí logo no início reiniciam o jogo, que tem que ter uma boa paciência. Mas sei lá, mano, você já tá com 60% do jogo concluído, você morrer, você não vai querer voltar pra recuperar aqueles segundos, é tenso. E aí, ocorre isso, o jogo é muito difícil e o recorde é 28 minutos, mas o último lugar é 1 hora e 41, então você vê uma discrepância bem grande, que depende muito, muito, um pouco da sorte, mas muito mais habilidade do jogador, é muito tenso. Pokémon, a maioria dos Pokémon a gente pode considerar aqui, mas especificamente ali o Red e o Blue, que são os que eu gosto mais, eles podem ser zerados em 11 minutos com os bugs que tem. Mas, pra quem joga da forma mais dificinha, zerando o jogo sem bugs nenhum, na parte mais rápida, ele leva 1 hora e 45 minutos, o que é bem longo. Porém, cara, esses recordes estão totalmente atrelados à sorte, o que torna muito difícil
você conseguir bater alguns recordes. Isso se deve ao fato simplesmente de que Pokémon é um jogo que conta com a sorte. Então, você tá andando num matinho, você pode encontrar 4 Pokémons. E o outro cara fazendo speedrun pode encontrar apenas um. Isso daí, já sabe que pode salvar até 1 minuto, velho. E no speedrun, cada milésimo conta. Então, mano, você tá andando no matinho, tu encontra 50 Ratatá, você fica muito pé da vida, porque você tá tentando fazer um recorde e os Ratatá estão te atrapalhando. Então, tecnicamente, o que faz as speedruns de Pokémon ser difícil são simplesmente esses encontros aleatórios. E acaba que mesmo os caras batendo um recorde meio que próximo um do outro, tem discrepâncias aí, simplesmente pelo fato disso. Sorte ou azar? Ainda mais até algumas batalhas que tem golpes aleatórios aí, o que deixa o jogo mais difícil ainda. Então, é um jogo que está jogado à sorte do acaso. Final Doom. Final Doom foi lançado como meio que um Doom final. Olha o nome do jogo, né? Porque ele é um jogo que foi feito uma parte dos mapas pelos fãs. Aí acabou que a id Software, desenvolvedora do jogo, acatou o jogo e decidiu lançar. Então ele lançou com 2 mapas aí. O mapa é o TNT Evolution e o outro é do Plutonium Experiment. Foi desenvolvido, inclusive, por fãs. Acontece que esse Doom é um tipo de recorde bem hardcore de se bater. Isso porque os recordes são feitos na Ultra Violence, que é uma das dificuldades mais elevadas do Doom, que é difícil para um caramba, mano. As balas são rápidas, os inimigos são muito mais fortes. E ainda, né, a categoria UV Max, ela se resume a você completar o jogo completinho, 100%, pegando todos os secrets e tudo, velho, o que deixa muito mais difícil. Essa categoria se torna tão difícil se você for ver os próprios recordes da galera que se arrisca a fazer. O recorde de segundo lugar é de 14 anos atrás, o que é muito tempo, cara. E o recorde aí de primeiro lugar foi feito apenas 3 anos atrás. Então, tipo, o cara demorou quase 10 anos pra bater um recorde que era só de um cara. Isso em um dos mapas. No outro mapa é quase a mesma coisa. Um dos recordes foi batido 10 anos atrás e agora teve um recente aí, entre aspas, de 1 hora, somando esses mapas aí, dá umas 5 horas de speedrun. O que é bonito e muito louco, velho. Porque é uma dificuldade absurdamente alta. E que também depende em parte da sorte. Porque os inimigos de Doom, eles dão dano aleatório. Então eles podem dar tipo 60 de dano a 80. Isso pode arruinar você. Porque se você deu o azar de tomar um golpe com um dano mais alto, você vai perder muita vida, o que vai te atrapalhar. Então, esse tipo de run aí, desse Final Doom, além de já ser difícil pra caramba, fazer speedrun disso aqui é mais difícil ainda. E os poucos que se arriscaram estão aí nos recordes da história. Bem, Dragon Quest Monsters, a primeira coisa que você vê, você pensa, Pokémon. Sim, é um jogo que parece muito Pokémon, com algumas diferenças. Primeiro que é o fato que você tem que cuidar do seu bichinho pra ele evoluir. Segundo, que é o fato que o jogo possui uma batalha ali de turnos em primeira pessoa. E você pode controlar pelo menos 3 bichinhos. Mas o jogo se torna difícil porque ele tem quase uma pegada de Pokémon, só que ainda pior, mano. Porque o jogo, ele é bem aleatório pra você encontrar os bichos, pra você cuidar dos bichinhos e deixar eles fortes. Você, às vezes, pra encontrar um bicho só forte o suficiente, você vai depender bastante do acaso. Então, se você, sei lá, jogar o jogo por um tempo fazendo speedrun e ver que essa bagaça não trouxe nenhum bicho bom, você reseta pra jogar de novo, porque é tenso. Fora isso, ainda tem o problema dele de que algumas áreas, algumas dungeons ali, são aleatoriamente geradas. Então, se você entrar numa dungeon, ela vai ser totalmente diferente da outra. Diferente de você ter entrado uma outra vez. Isso faz aí também depender da sorte. Se a dungeon estiver favorável a você, tiver monstros bons, tiver coisas boas ali, vai te ajudar. Mas se não, infelizmente, você vai passar um perrengue. Então essa sorte aí gera grande discrepância entre os caras que fazem speedrun dessa bagaça, mano. Então, tipo assim, o recorde mundial é de 1 hora e 50. Já o cara que tá em 17º lugar tem 3 horas e 14 minutos de jogo. Então, tipo, quase 2 horas a mais em relação ao primeiro lugar, o que é uma discrepância bem grande. Isso tudo em relação ao mais sortudo e o mais azarado. Então, o mais sortudo ali ficou em primeiro lugar, graças aí ele ter encontrado monstros bons o suficiente para fazer ele conseguir passar o jogo fácil. E por último aqui nós temos Minecraft. Sim, velho. Minecraft, ele zera, você é considerado zerado quando você vai enfrentar o Ender Dragon lá. Para chegar nele, você precisa coletar alguns recursos. Isso é o que faz depender
do jogo se dar bem ou não. Porque na categoria ali Random Seed, que você simplesmente vai jogar no mapa aleatório. Porque quando você tem o Seed, você digita um nome lá no Seed, os mapas geralmente se geram parecidos. Aqui não, aqui o mapa vai gerar aleatório. Então vai depender totalmente se você encontrar recurso fácil ou não no bioma que você tá. E assim você conseguir chegar o mais rápido possível no Ender Dragon. Que por sinal também tem ataques aleatórios. Então o modo de você lutar com ele vai garantir a sua sorte ou não para poder zerar este carinha. Sendo assim, velho, o recorde mundial nessa categoria Random Seed vai de 25 minutos até umas 2, 3, 4 horas. Então aí depende muito do mapa que você caiu. E bem, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esquece, deixa o like pra ajudar nós. E se inscreve no canal aqui pra ver os conteúdos novos. Não se esqueçam, é nóis, até o próximo vídeo. E fui!